Fala galera, Alisson Soares na área. Estou aqui hoje na capital, Helsinki. Vou gravar um vídeo para vocês. Vim aqui para você ver, ó, a vida aqui já começou a ficar mais normal. Pessoal aqui no dia a dia. Na verdade eu vim aqui também para dar uma olhada no meu joelho. Tô indo ali na clínica particular, no treinamento de futebol semana passada. Senti uma fisgada no joelho e tá me incomodando bastante. Aí eu informei o pessoal do time e eles falaram para mim vir aqui na clínica, aqui na capital. Então vamos ali na clínica e vamos aproveitar aqui e dar uma olhada na cidade, beleza? Mostrar a cidade para vocês aí. Olha aí, ó. Os finlandeses estão voltando no dia a dia, a vida tá voltando ao normal aqui. Tô no centrão, esse aqui é o centrão de Helsinki, a capital. É a estação central de Helsinki. Aqui é o meio mesmo, meio da cidade da capital. E aqui, Helsinki, país de primeiro mundo, tem tudo, mas eu acabei de passar ali no canto ali, ó. Ali na frente ali tinha as pessoas ali. E aqui tem os problemas que todo lugar do mundo tem também. O pessoal ali dá pra andar na cara, assim, não dá pra julgar, não gosto de julgar não, mas dava pra ver que era pessoa drogada, alcoólatra, toda suja ali na esquina ali. Entendeu? Então, querendo ou não, tem um lado obscuro em qualquer lugar do mundo, mesmo que seja o país de primeiro mundo, tem vários lados positivos. Mas com certeza tem lado negativo também. Tá com menos movimento do que seria. Hoje é meio de semana, entendeu? Já vim aqui em Helsinki várias outras vezes. Normalmente tem muito mais movimento. Vou ali agora também, depois que eu ir lá na clínica, ver se tá tudo ok. Vou ali nos pontos turísticos pra mostrar pra vocês também. Por exemplo, aqui ó, shoppings. Vou ver se dentro do shopping como que tá funcionando aí, se todas as lojas estão abertas. E é gostoso também, porque eu, igual eu falei, eu moro mais no interior da Finlândia, lá no sul. E aí vim aqui na capital às vezes passear. É um charme, entendeu? Coisa bacana. Ver mais movimento. Apesar que tem pouco movimento na capital aqui agora, mas é muito mais movimento do que a minha cidade. Ver os finlandeses aí voltando normal, a rotina, o dia a dia. Tá aí, ó, Helsinki. É muito bacana, entendeu? Eu gosto de vir aqui na capital, passar o dia aqui, passear. E aí, apesar que eu vim aqui pra uma coisa, resolver um assunto sério, mas aí, une útil e agradável. Eu mostro um pouco da capital pra vocês. Isso aqui eu já mostrei, isso aqui tem em todo local, ó. Se eu não quiser andar, esses patinetes aqui, pode alugar. Mas devido a essa pandemia aí, eu tô achando que o pessoal não tá alugando muito, porque todo mundo colocando a mão nas manetinhas aí. Então, é forma das pessoas evitar, né? Colocar a mão onde todo mundo coloca, para evitar qualquer tipo de transmissão. Mas, de qualquer forma, tá funcionando. Transporte público. Olha o bondinho aí, ó. O bondinho passando. É isso aí. Já achei a clínica lá, ó. Mas como eu cheguei mais cedo, então, tem tempo aqui para mostrar a capital para vocês. Eu vou ali num ponto turístico aqui em Helsinki, muitas pessoas vão. Olha que máquina, mano, olha. Tesla, rodão, top. Ali na frente tem um robozão ali também, vou mostrar pra vocês um robozão ali na frente. Vou filmar aqui de migué, tá vestindo lá, que boizada. Aí, ó, pegou o robozão dele. Uma coisa errada demais, ó. Todo mundo encosta isso aqui, ó. Na capital, o pessoal coloca a mão aqui. É um dos shoppings mais, como é que fala? Um dos shoppings mais movimentados aqui da capital. E pra entrar, não tiraram ainda devido a essa pandemia aí. Todo mundo coloca a mão pra abrir a porta ali, ó. Imagina quantas bactérias, vírus tem naquela porta ali. Então, eu ia lá dentro lá, mas eu achei que tinha trocado aquela maçaneta ali, mas não vou nem entrar lá. Vamos aí acompanhando aqui. Por exemplo, antes eu não pensava nisso, mas agora eu já penso aí onde que eu vou colocar minha mão. Vou ali na frente para vocês mostrar um ponto turístico ali famoso, uma igreja, todo mundo vai. E também, nos dias normais também, onde a pessoa senta ali, na frente ali, ó, as cafeterias. Vou lá ver se está aberto. Tem algumas precauções na cafeteria e nos restaurantes também. Por exemplo, se cabe 100 pessoas na cafeteria, agora que voltou a abrir tudo novamente, só pode ter 50, metade do público, entendeu? Essa aqui, ó, praticamente aqui, essa avenida aqui é a principal aqui de Helsinki.
lugar muito frequentado, pra você ver aqui. Cafeteria, tudo voltando normal, as pessoas no café. Ali tem um parque ali também, tudo gramadinho aqui no meio da capital, a pessoa pode sentar ali de boa, entendeu? Aqui estão praticamente todas as lojas, principais lojas. Vou aproveitar, se não tiver muita gente lá naquele restaurante lá, vou almoçar lá. Ali tem uma tuna ali, muito boa. Entendeu? Atum. Tuna, acho que é em inglês, né? Atum. Um atum assado na salada, top demais. Então vou lá experimentar. Vou lá mostrar pra vocês também agora o lugar que eu falei, que é muito bacana. Esse aqui é o parque de Helsinki. Tá vendo? Tudo gramadinho. Esse aqui é o dia a dia dos finlandeses. Tô andando aqui agora, eu dei uma maior fisgada no joelho. Tem que olhar esse negócio mesmo, viu? Eu tô achando, pelo que eu olhei, pelo sintoma, tô achando que é o menisco. Mas tem que confirmar, né? Por isso tô aqui. Tô indo no hospital, vou lá com o doutor. Tá vendo a grama ali? O pessoal senta. Os finlandeses sentam aqui na pracinha. Todo mundo de boa. Pegando um sol. Hoje tá um dia quente, dia bacana. O verão chegou. Aí vou mostrar pra vocês aí como que tá tudo aqui dia a dia, beleza? Bem bonito. Você vê, tudo bem cuidado, tudo gramadinho, tudo bem feito, pessoal fica aguando aí. Tá aí, ó. Aqui dá pra notar que o pau tá quebrando, mano. O pessoal já voltou ao normal, tá tudo de boa. Olha a fonte bonita aí também. Fonte do desejo, ó. Joga uma moeda aí. E a prefeitura da cidade, capital de Helsinki. Entendeu? Tô aqui, ó, mostrando pra vocês. Ali tá o porto, tá lá os navios lá, ó. Ali tá os navios, bruto ali. É ali mais ou menos que eu pego ali os navios pra ir visitar meu parceiro Bruno lá na Estônia. Aí, ó, até a feira aí, a feira de flores já voltou, tá vendo? Então acho bacana. Eu acho que é lá na minha cidade mesmo, que é mais o interior. O pessoal do interior fica meio cabelo lá, fica um pé atrás, até na loja, quando você vai na loja assim, chega muito perto, ele oi, fica com medo, distancia. Aqui não. Aqui, ó, o pessoal tá acostumado com os problemas, já na capital, o pessoal do capital é mais descolado, não faz muito drama não. Isso aqui é mais no interior, claro que tem que tomar precauções tudo, mas eu acredito que lá na minha cidade, às vezes, pessoal mais de cidade pequena, faz um pouco mais de drama. Uma igreja lá na frente, não sei se vocês estão vendo, aquele lá, aquele teto lá é folheado a ouro, ó. Lá é bruto. Aí, voltou, ó. As comidas de feirinha. Tô feliz que tá voltando e ao mesmo tempo fico preocupado que aqui passou esse negócio e lá no Brasil parece que tá chegando cada vez mais forte. Então tem toda a minha família, meus familiares estão no Brasil, pedir a Deus que nada aconteça, que passe o quanto antes. Olha que visão bonita lá, olha. O navio lá, saindo lá. Cheguei aqui onde que eu falei pra você, que eu ia mostrar. E tela da igreja ali, ó. Olha pra você ver. Pena que eu não tô com drone aqui também, porque dá vontade de voar o drone aqui, mas com certeza que deve ter aqueles antena que impede de voar o drone aqui, precisa de permissão para voar o drone no meio da capital aqui. E você vê aqui que tem esses fiação aqui, ó, para passar, pros bondinhos passar, então com certeza precisa de uma permissão especial para poder filmar aqui. Mas de qualquer forma, filmar com drone, né? Mas de qualquer forma, tô mostrando para vocês aí, ó. Essa igreja aqui, não sei se pelo vídeo aqui dá pra você ver o quão grande essa igreja é. É bonita, é um cartão postal aqui da cidade de Helsinki. E aí tô fazendo um vlog pra vocês, espero que vocês estejam gostando. Vendo aí a capital, o dia a dia do finlandês aí na cidade. Vou fazer ainda na minha cidade, mas por enquanto eu vou vir aqui mostrar pra vocês a capital hoje. Olha aí, mostrando de perto aí. Olha que igreja gigante e bonita. Eu acho que eu vou fazer até a capa do vídeo aqui na frente. Galera, tô com um pequeno problema aqui. Tô aqui no centrão e tô com vontade de mijar, cara. E eu não vou no banheiro público nem fudendo. Banheiro público, todo mundo vai lá, mija, coloca a mão naquele negócio lá na porta, tudo. Então vou segurar o máximo que der aqui. Se não der pra segurar mais, eu vou numa rua aqui, escondida aqui, que na verdade é difícil. Mas eu vou andar aqui um pouquinho mais afastado aqui. Vou dar um mijão na rua mesmo. Pra fora aqui no canto e pá,
tirar a água do joelho, porque não vou no banheiro público não, infelizmente. É, precaução, é, tem que tomar, né? E aí, ó, o pessoal tá aí, ó, sentado na grama, tomando a champanhe, entendeu? Lugar bacana. Também sou filho de Deus, vou comer uma salada aqui agora. Restaurante, ó. Vou comer uma saladinha agora, né? Porque é importante manter aqui, ó, salada de atum. Então bora lá. Galera, comi a salada de atum assado. Esse restaurante aí, ó. Teateria Ravintola. Delícia. Uma coisa que eu não economizo é pra comida. Então vamos lá, galera. Vamos acompanhando aí esse vídeo aí. Terceiro andar. Vamos ver o que tá aí nesse joelhinho aí do papai.